No vasto espaço, as órbitas das estrelas seguem uma dança silenciosa, um balé de gravidade e luz. Cada movimento é preciso, como se o universo tivesse coreografado uma dança eterna, onde cada corpo celeste faz sua parte para manter o equilíbrio. O ritmo dessas órbitas ecoa pelo cosmos, uma melodia invisível que guia o curso das estrelas.